dia, pessoal! Estamos começando nosso programa ao vivo com o Henri Cristo, que daqui a pouquinho começará a responder as perguntas de vocês logo após proceder com a dissertação. O Pai, eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do Teu reino, do trono do Teu poder, do alto do qual Teus olhos temíveis tudo descobrem, tudo bem, abençoe Teus filhos com saúde, luz e justiça, que Tua é Tua glória para todo sempre, ó Pai. Agora, meus filhos, que ouvis falar de guerras, rumores de guerras, reino contra reino, nação contra nação, tempestades, terremotos, inundações, pestilências, fomes, conscientizai-vos, é apenas o princípio das dores que enunciei prenunciando meu retorno. Eu sou emissário do Pai, reconheço o vosso direito de pensar e dizer o que quiserdes, desde que me respeiteis o direito e dever de esclarecer quem sou. Não escolhi ser Cristo, não posso vos obrigar a saber quem sou, mas isto não altera a minha realidade. Pensais que é fácil, obediente a meu Pai, andar indumentar assim? Os ignorantes zombando de mim? Ainda que os malignos condenaram Galileu, a terra continuou gravitando em torno do sol. O sol brilha, e mesmo que todos duvidassem, ele não deixaria de ser sol. Assim também, ainda que a maioria dos terráqueos não creiam que sou Cristo, continuo sendo o mesmo que crucificaram. Não me é facultado abrir a cabeça do Nécio com um serrote e introduzir-lhe um bilhetinho dizendo: acorda-te, ignorante, desperta-te. Sou em Cristo, filho do homem. Somente o demônio, Herodes, possuído pelo demônio, pediu e exige milagres. Maligno disse, enquanto eu jejuava 2000 anos, se és o filho de Deus, transforme estas pedras em pão. Ao que lhe respondi, nem só de pão vive o homem. Em verdade vos digo, eu não preciso provar nada a ninguém, porque o óbvio é ululante e não carece de provas. Vós, meus filhos, é que necessitais provar que sois dignos de meu Pai, supremo Criador, único ser incriado, único eterno, único ser digno de adoração e veneração, onipresente, onisciente, onipotente, único Senhor do Universo. Lembrai-vos que eu adverti, orai e vigiai que ninguém vos engane, porque muitos virão em meu nome. Mateus 24, versículos 5 e 24. E eles vieram em meu nome, antigo Jesus, fizeram prodígios, enganaram, e com o fruto da delituosa chantagem do dízimo e a venda de falsos sacramentos, adquiriram emissoras de rádio e televisão, e para diferenciar-me deles, meu Pai me reenviou com um nome novo. Apocalipse 3, versículo 12. Inri, Inri é meu novo nome. Inri é o nome que eu paguei com meu sangue na cruz. I-N-R-I. Inri, o nome que Pilatos escreveu acima de minha cabeça quando me agonizava na cruz, quando cuspiam no meu rosto, quando me humilhavam, quando se cumpriam as escrituras. Inri é o nome que custou o preço do sangue. Guardai-o em vossas cabeças e sereis fortes e felizes, meus filhos. Meu coração bate forte de amor por todos vós. Eu sou o libertador. Voltei a este mundo para libertar o meu povo do jugo dos falsos religiosos, dos grilhões da idolatria, da fantasia e da mentira. Amo a liberdade, por isso deixo livres os seres que amo. Se voltam, é porque me reconheceram e são meus filhos, dignos de meu Pai, Senhor e Deus. Se não voltam, é porque jamais tiveram parte comigo. Se vedes em mim alguma coisa, o ato aparentemente faltoso e injustificável, o erro não está em mim, e sim na maldosa ótica de vossa visão. Em mim não pode haver erro, porque sou puro e vim sem livre arbítrio a este mundo só para executar a vontade do Ser Supremo e Perfeito que me reenviou. E quando ousai julgar-me, estarei sendo julgado por Ele.
Benditos são os olhos que me veem e veem quem sou. Benditos são os ouvidos que me ouvem e me reconhecem pela minha voz. Bem-aventurados sois vós, vós que me escutais, porque eu só vos falo que escuto do meu Pai, que é em mim. Que a paz seja com todos. A primeira pergunta é de Cabrita e Limon. Quando Moisés cruzou o Mar Vermelho, onde você estava? Interessante. Essa pergunta vem de encontro com aquela outra de Moisés e Elias, né? Eu estava ocupando o corpo do Moisés, justamente. Ora, bora, né? Eu disse no início da minha oratória que eu sou o mesmo primogênito de Deus, Adão, que reencarnei como Noé, Abraão, Moisés, Davi, etc. Depois como Jesus e agora como Henrique. É claro que é muito difícil. Como bem disse o Rabino, aquele que desencarnou com 108 anos, muito difícil para as pessoas que leem a Bíblia, que se aficionaram na Bíblia, nos personagens bíblicos, que idolatram os profetas, imaginar que eu sou o mesmo de outrora, o mesmo que voltei sempre de novo. É muito difícil. Bem disse o Rabino, como é o Rabino? Isaac Kaduri. Bem disse ele. Que dirão assim, aquele ali é o Messias? Aquele ali? É assim que dizem, olha, eu apareço na mídia, aquele ali? Mas está bem claro, eu disse a 2000 anos que quando eu voltasse, eu disse assim, prepara-te para receber-me, porque virei a ti como um ladrão e não saberás a que hora virei a ti. Apocalipse 3, versículo 3, e quando eu entro nas vossas casas, não por esse programa meramente, por esse programa aqui da NET. Quando eu entro nas vossas casas, pelos programas da TV aberta, é claro que é um surpresa, de repente alguém anuncia, os telefones se cruzam, os meus maiores divulgadores, adivinham quem é? Quem é que consegue adivinhar quem são os que mais divulgam a minha presença na mídia? Ironicamente, são os evangélicos. São os que mais divulgam que estou lá, eles ligam para casa dos parentes. Olha só, imagine só, está lá o anticristo. E por incrível que pareça, sou sim, sou anticristo, sou anti aquele cristinho de Araque, cristinho folclórico que eles impuseram. Sou o Cristo autêntico, o ungido do Senhor. Sou o mesmo que chicoteei os vendilhões em Jerusalém. E o mesmo que agora, na encarnação presente, obediente ao meu Pai, entrei na Catedral de Belém, expulsei os sacerdotes, assumi o altar, legitimando esse trono que estou sentado agora. Podem ver lá na mídia, está lá, para quem quiser ver esse momento sublime em que meu Pai mandou remover da cruz bonequinho de gesso. Ainda meu Pai mandou que mostrasse que dentro do bracinho tinha um arame, para o povo ver que aquilo ali não sou eu. Sou o mesmo de ontem, de hoje e de sempre, meus filhos. Tenham todos a minha paz. Hernandes Cabral. Henri, você tem alguma formação profissional? De novo, tenho que lembrar do Kaduri. Olha só o que esse Kaduri tem muito a ver, hein? Esse Rabino Kaduri, antes de partir, partiu com 108 anos. Quem quiser pode ver, deve estar exposto na mídia a história dele. Henrique Pondor Monberg. Então, ele, antes de partir com 108 anos, ele disse que quando eu voltasse aqui na Terra, que eu não iria ter uma profissão. Além de ele dizer que iam dizer aquele ali é o Messias, que eu não ia ter um ofício, que eu não ia, em resumo, que eu não ia ter ostentar um título de doutor. Porque eu vim da parte do meu pai como rabi. Eu vim da parte do meu pai para ensinar. Então, o que eu poderia ensinar aos meus filhos daqui da Terra se eu tivesse que passar por uma academia, se eu tivesse que aprender com algum mestre terrenal? Ele mesmo apontaria com o dedo para mim e dizia, esse lá foi meu aluno. Não tem um homem na face da Terra que pode dizer assim, esse ali foi meu aluno. Porque meu pai não permitiu. Então eu vim aqui para ensinar as coisas que ele ministra em mim. Então eu fui sim, vou nas universidades, tem até convites agora mesmo. Fui aqui na UNB várias vezes, em Curitiba fui em quase todas as universidades várias vezes. Na França, aqui na América Latina, em vários países. Então, eu vou sim, mas para ensinar, para ministrar os ensinamentos que meu pai mandou. E não para aprender, para submeter-me a uma bitola, a uma forma,
com o maior respeito, o maior carinho que eu tenho pelos universitários, maior consideração que eu tenho pelos que estudam, que eu considero relevante, importante estudar. Mas o filho do homem não pode sair de uma forma. O filho do homem não pode dizer, eu sou formado. Não pode sair de uma bitola, eu sou bitolado. Não. O filho do homem obedece ao pai e tem a obrigação de ensinar à humanidade os ensinamentos, as leis eternas do pai, que os homens não têm condições de assimilar, de repente, assim, simultaneamente. Seres humanos, por causa dos limites que são impostos aqui na Terra, incluindo os limites acadêmicos, não podem ver a coisa como ela é. Quem não teve tempo ainda, eu recomendo que leia o livro O Poder da Cabala, também escrito por um rabino. Vejam bem, meus filhos, que eu não tenho nada contra os rabinos, ao contrário, eu os amo. Eles sabem, tem muitas coisas nas quais eles são muito úteis. Esse Poder da Cabala é um livro que explica certos mistérios da Cabala, que aliás eles até se arrependeram de deixar ele para a rua, mas está na rua. Quem quiser informações pode pedir, discípulos instruem minha assessoria. Bom, vamos adiante. Qual é a próxima pergunta? Luciano, no Evangelho, além do amor ao próximo, fala-se muito de repartir as coisas entre todos. Queria saber o que o Henri tem a dizer sobre repartir nessa era atual. Bem, nessa era atual, ontem, hoje, amanhã e sempre, é fundamental, é bem visto aos olhos do Senhor, que se partilhe as coisas boas, mas principalmente os conhecimentos, o conhecimento que vem do Altíssimo. Porque essa história de partilhar bens materiais sempre gera confusão, sempre gera encrenca, ódio, inveja. Então eu sempre ensinarei a 2000 anos e agora que deveis partilhar sim. Por exemplo, qualquer pessoa que está me escutando agora, qualquer um de vós que veio pela primeira vez me escutar, pode imediatamente, assim que terminar no intervalo, ligar o telefone e ligar para alguém, olha lá, o menino está falando, já estarás partilhando as coisas que eu tenha passado da parte do meu pai, já estarás fazendo bem. Eu recebo telefonemas aqui, mensagens de pessoas, que é impressionante, eu fico felicíssimo em ver como eu sou interventor e posso ajudar a interferir na vida, positivamente na vida das pessoas. Pessoas que estão lá no outro lado do mundo, além mar, em outros países, que dizem, olha, mudou tudo. Mudei toda a minha vida depois que eu li tua página, depois que fui começar a compreender como é que funciona a lei de Deus, mudei tudo. E também pessoas que dizem assim, até eu te conhecer, quando eu te conheci, eles dizem assim, mandam mensagem assim, eu debochava de ti, eu ria, eu te achava figura folclórica, eu te achava apenas um comediante, um brincalhão, mas depois que fui ler tua página, diz eles, comecei a raciocinar e ver que tem sentido tudo o que tu falas. E passei a pôr em prática e minha vida mudou radicalmente para melhor, dizem. E são pessoas que eu nunca vi, mas que tiveram olhos para ver e ouvidos para ouvir, e mais importante ainda, cérebro com miolos para raciocinar. Porque só podem raciocinar como filho de Deus aqueles que andam eretos. Só merece o status de filho de Deus aqueles que andam eretos, que raciocinam e que não são como meramente uma Maria vai com as outras, que não são meramente uma vaca de presépio. Os filhos de Deus andam eretos, olham, analisam, questionam como estáis fazendo agora. Esses são os filhos de Deus. Aí outra coisa, os filhos de Deus não promovem um juízo equivocado a priori. Os verdadeiros filhos de Deus, antes de me julgar, eles vêm me questionar pessoalmente. Ou pela mídia, como agora, pode ser pessoalmente. Mas aí são os filhos de Deus. Agora, aqueles que formam um juízo, sem nunca ter estado comigo, sem nunca ter me questionado, são os evangélicos, são os seres rastejantes que ainda não evoluíram suficientemente para lembrar do que eu ensinei quando me chamar Jesus.
Quando me chamou Jesus, eu disse assim: não julgueis para não ser de julgados, porque da mesma forma com que julgardes, também vós sereis julgados, e com a medida com que tiverdes medido, também vós sereis medidos. Então, um verdadeiro filho de Deus, um cristão verdadeiro, ele não julga jamais a priori. Quero dizer mais uma coisinha ainda sobre esse assunto de julgamento, que no âmbito da ciência, dos conhecimentos da mente humana, é um consenso mundial, universal, de que um cientista, estudioso da mente humana, um psiquiatra, um psicólogo, um neurólogo, qualquer indivíduo que estuda a mente humana e produz um diagnóstico sem conversar com a pessoa estudada, é um consenso universal, é um charlatão. Qualquer indivíduo que produz um diagnóstico assim, ele me vê na televisão: ah, é loucura! É um charlatão, tá falando. Porque um verdadeiro profissional da medicina mental, ele vem conversar comigo, como muitos já vieram. E daí sai daqui com a cabeça erguida, raciocinando inteligentemente, e não fica como uma vaca de presépio, mugindo e dizendo abobrinhas. Quero deixar isso bem claro também. Eu recebi vários cientistas, médicos, psiquiatras, que vieram falar comigo, e a maioria deles se tornaram meus amigos. Exceto aqueles que nem cabresto, que não vem me dizer para mim, meus filhos, que não existe evangelho psiquiatra. Tem! E como tem evangelho psiquiatra, tem psiquiatra encomendado, eu vi cada coisa. Por exemplo, Ibrahim Jorge, lá em Belém do Pará, em plena televisão, me julgando, me condenando. Aí quando um neurocientista botou ele na parede, perguntando por que ele me odiava tanto, diz assim: olha aqui, arrancou de dentro da camisa dele a efígie do sumo pontífice de Roma, e diz assim: a este aqui que eu represento. Daí expeliram do ar, saiu fora do ar, foi expelido do encontro científico. E se eu vim lá do Rio de Janeiro, diz ele, eu não sou igual a vocês tupiniquins aqui. Eu vim aqui porque eu sei quem ele é, o que ele é, etc. Tiraram ele do ar, mané. Tiraram. Quando veio me visitar na prisão, lá em Belém do Pará, no presídio São José, quando eu disse para ele que eu não permitiria que fumasse no meu recinto, porque ele pensou, quando veio falar comigo, que eu estava como detido, que eu tinha a obrigação de submeter-me a ele. Mas o coronel Bahia, que era diretor do presídio, me disse assim: olha, Ingrid, você não tem obrigado a falar com ele. Não tem obrigação. Você está aqui, você fala com ele se você quiser. Porque eu já estava sendo examinado por uma junta psiquiátrica, né? Daí eu disse: não, mas eu quero falar com ele. Quero conhecer ele. Já que ele veio me procurar, quero conhecer. Ele entrou todo posuro, né? Logo arrancou um cigarro e começou a fumar. Disse: não pode, aqui dentro não pode. Como não? Eu, aqui na minha presença, não pode fumar não, para ele. Mas você não é detido? Não, estou detido sim, mas não por ti. Entende? Eu tenho os meus direitos, tu fuma lá fora, mas não na minha presença. Nada contra os fumantes, hein, meus filhos? Mas só que eu não gosto, não me reservo o direito de não ser fumando, uma vez que já fui na minha juventude. E sei muito bem o malefício que o tabaco faz para quem usa. E depois ele, imagine, era um cidadão já com 60 e poucos anos e não tinha aprendido ainda, estudando psiquiatria, que o cigarro faz mal para a saúde. Repito, não quero nenhuma ofensa, não quero ofender ninguém que fuma, porque eu sei como é difícil de deixar esse vício. Mas estou só explicando que muitos me olham e poucos veem, muitos me julgam a priori. Estou exortando os filhos de Deus, os livres pensadores, os que anseiam por liberdade consciencial, que venham a mim me questionar sem nenhum tipo de alienação e sem um julgamento formulado a priori. Até breve, meus filhos. Tenham minha paz. Telmo Teixeira: Henri, qual é a melhor forma para atrair prosperidade para nossas vidas e ter sucesso?
Essa pergunta eu apenas vou repetir o que já respondi há 2000 anos, né, meu filho? Há 2000 anos me fizeram essa pergunta, sim, eu disse assim: buscai o reino de Deus e sua justiça, e todas as outras coisas vos serão acrescentadas. E eu reitero uma vez mais: como tu já buscaste o reino de Deus e a justiça de Deus, o restante é só continuar ativo e colher os frutos que tu estás plantando, cuja semente tu estás plantando agora, meu filho. Siga adiante, siga em harmonia com o Pai, pensa no Senhor, ore pelo menos 3 vezes ao dia, de manhã, de meio-dia e de noite, e a tua vida vai ser um mar de rosas. Tenha a minha paz. Francisco, Senhor Henri, o programa poderia ter mais tempo até a exibição em rede nacional, apesar que eu já assinei o abaixo assinado. Pois é, meu querido, meu pesado Francisco, não importa em que lugar tu estás, quero dizer o seguinte, que eu, esses dias, tenho recebido mensagens de pessoas que querem que o programa aumente o espaço. Então, eu entrei num consenso aqui com os discípulos, com a assessoria, e nós íamos começar amanhã, pelo menos prolongar o programa, digamos, começar, terminar o programa hoje, amanhã às 11 horas daríamos continuidade. Mas não vai dar amanhã, porque surgiu alguns compromissos, inclusive de mídia, então eu vou transferir para um outro domingo. Para o outro domingo, e amanhã, se alguém quiser, pode ser reprisado esse programa, amanhã, para ir se acostumando que às 11 horas daremos continuidade. Justo em atendimento ao pedido de pessoas assim, mas não será o programa oficial. O programa será sempre nesse horário, sábado. No domingo será apenas uma continuação, na medida em que surgem sempre mais e mais perguntas, e para dar tempo de respondê-las. Então será não nesse domingo. Nesse domingo vão reprisar, porque temos um compromisso, surgiu um compromisso de mídia que temos que atender. Mas aí no domingo que vem, às 11 horas da manhã, na graça do Altíssimo, daremos continuidade ao programa de hoje. Inclusive, até é bom que, já que me levantaram essa pergunta, que me respondam lá os que estão me ouvindo, se estão de acordo, se querem. De outras pessoas opinarem, isso vai importar muito para nós. Se outras pessoas escreverem, não, eu quero. Claro que houve pessoas que disseram assim para mim: olha, infelizmente no sábado eu ainda trabalho, né? E daí então eu não posso assistir o programa, entende? E, porque a princípio a gente gostaria que todos tivessem liberdade no sábado de não trabalhar, né? Mas já que nem todos podem, então aí, por conta dessas pessoas que solicitam, que queriam que fosse no domingo às 11 horas, então assim ficou. Mas só que não vai ser ainda nesse domingo. Sim, era para ser, mas porque surgiu. Vamos ver que vai ser sábado e domingo. É, vai ser sábado e domingo. É bom que me lembre assim: não vou mudar o horário do programa, não. Esse horário já está fixado. Sábado às 11 horas. Apenas, para que bem esclarecido, no domingo atenderemos, responderemos as perguntas que sobrarem no sábado. E de repente, podemos até falar alguma coisa mais. Responder alguma pergunta mais que surge no transcorrer do programa, que será de novo das 11 ao meio-dia. Eu gostaria que alguém me escrevesse para cá, mandasse alguma explicação, se efetivamente tem mais pessoas que têm dificuldade de no sábado, e como querem que o pai, meu pai, pede a bênção do meu pai no domingo também, pronto, vamos adiante. Fabinho, eu quero saber se o Henri condena a homossexualidade quando o amor é verdadeiro. Filhos, o amor verdadeiro independe de carne. Quando as pessoas se amam verdadeiramente... Opa, caiu. Alguém me entendeu? Que droga. Não aconteceu nada, até vou tomar mais um pouco para que se cair, no... minha água caiu, pronto. Então,
Toma mais um pouco, senão ela foge. Estão voltando a responder. É que aqui esse negócio aqui, não sei, tem espaço. Tem que fazer um buraco. Bom, pode deixar que vou tomar as providências devidas. Então, os meus filhos, o amor verdadeiro, como eu ia dizendo, não depende de carne, não depende de sexo. O amor verdadeiro é espiritual. Ele transcende até mesmo os séculos. Até os séculos o amor sobrevive. O verdadeiro amor. Agora, quanto à homossexualidade, eu já expliquei isso muitas vezes e qualquer um pode ler minha opinião completa sobre a homossexualidade na parábola do veículo particular, que demoraria muito para eu estender a torre de nome. Então alguém vai lá na net, quem tiver interesse, e vê o que eu falo sobre a homossexualidade. Porque eu estou aqui por ordem do meu pai para reger espíritos e não carne. Tenho consciência que as pessoas, os seres humanos, para evoluir, passam por vários estágios no âmbito da vida carnal. Então, também opinei sobre isso, sim. Só que no momento presente, eu só posso opinar sobre a espiritualidade, mas quero deixar claro que não tenho nada contra qualquer forma de amor, desde que seja amor. Que essas coisas horrorosas que eu vejo aí pela mídia, isso de pessoas tendo que fazer picadinho, botar dentro de mala para mandar para... Essas coisas horrorosas não tem nada a ver com amor. Quando o amor existe no que concerne a ligação espiritual com Deus, o amor, então não tem nada de fazer picadinho, não tem nada de maldade, não tem nada de um rico ficar humilhando uma mulher pobre porque ela foi pobre e ele era rico, nada disso. Não tem disso. Porque daí também a lei está em vigor sempre. Eu aconselho qualquer homem rico que despose, que case, que se junte a uma mulher de origem humilde, que jamais jogue no rosto dela que ela era pobre. Jamais jogue no rosto dela a origem dela. Que isso é um jogo muito baixo, um golpe muito baixo, que pode gerar sim ódio, ressentimento, etc. Então, recomendo que os homens inteligentes aprendam com os exemplos. Sim, porque às vezes pode sim uma pessoa de outra classe social se unir a alguém de outro nível, de um nível diferente. Mas jamais dar um golpe tão baixo como eu vi esses dias na mídia, depoimento de empregado e tudo, porque daí o demônio entra no meio e pode fazer o serviço dele até mais bem feito do que alguém pode imaginar. É melhor, recomendo isso. Então, respondendo a pergunta que me fez sobre o homossexualismo, está bem claro lá, na parábola do veículo particular. Quem ler essa parábola vai perceber como é interessante a interpretação da lei divina à luz dessas confusões que estão havendo hoje em dia na sociedade. O mundo está de cabeça para baixo, né? A educação está tudo o contrário, entende? Os valores estão todos invertidos. Mas não se impressionem, não pensem que quando eu falo essas coisas, eu estou indo contra quem quer que seja. Não. Eu tenho consciência do que é possível acontecer entre duas pessoas, não importa de qual sexo. Eu tenho consciência. Eu sou o Cristo que tem conhecimento empírico. Eu não sou teórico, eu não tenho meus conhecimentos, não sou apenas teórico. Eu tenho o conhecimento que meu pai me fez vivenciar na prática, examinar item por item. Senão não poderia cumprir minha missão, senão eu teria permitido que apedrejassem a Madalena. Se eu não tivesse já há 2000 anos sido instruído pelo meu pai sobre as coisas que acontecem na relação entre os seres humanos, quando me disseram, mestre, essa mulher foi apanhada agora mesmo em adultério. E Moisés na lei diz que apedrejemos essas tais. Que dizes tu logo? Eu diria, que cumpra-se a lei.
Mas não, eu tinha aquele de vós que estiver sem pecado, que atire a primeira pedra, porque eu tinha certeza que todos eram pecadores, porque eu vivia vivido no meio deles. Então eu tenho certeza que todos são pecadores. Aquele que diz que ele é pecador é o maior pecador de todos. Aquele que diz que é santo é o próprio demônio falando. Tem todos a minha palavra, filho. Juninho, esta água é benta? Ah, esta água é muito benta. Toda água que pode nutrir o filho do homem é benta. Toda. A água limpa, né? É benta. Mas essa aqui que veio de um do coco, ficou melhor ainda. Ela é mais benta ainda. Ela saiu dentro de um coco verde, sabe? E, ó, leve. Pessoal, vamos para um breve intervalo, já voltamos. Mas não se abaixe, manda um golezinho virtual para ti, meu filho. Vai lá. Voltando, pessoal. E a próxima pergunta é de Feliz Sempre. Mestre, quando uma pessoa, no momento que desencarna, no mesmo instante, ela já acorda em outro plano ou fica dormindo por um tempo? Interessante. Acordar, ela não acorda no outro plano. Quando ela desencarna, por isso que se diz, vai dormir o sono dos justos. Quando ela desencarna, ela entra para o plano da inconsciência, e ela fica primeiro uns 3 dias, no mínimo, até acompanhar o corpo à sepultura. E depois, dependendo da condição espiritual, se ela não tem muito pecado, ela sobe. Mas sempre é inconsciente. E se ela tem pecado, aí ela fica aqui na terra, azucrinando a vida dos outros. As chamadas almas penadas, já viram falar? Fala até o telefone. Então, digo, mas como é que pode um defunto falar o telefone? Fala. Ele usa a mão de alguém, ele incorpora em alguém, pega e diz para esse alguém para ligar para o número tal e tal, e fala assim ao telefone com outra pessoa. Ainda dando às vezes um susto na família, que eu sei de casa que foi até necessário buscar o atestado de óbito para ter certeza que a pessoa tinha morrido. Entende? Então ela efetivamente, se ela não tiver o peso dos pecados sobre ela, ela vai para o pai de volta. Mas se tiver muito peso, ela fica aqui até conseguir um outro corpo para reencarnar. É claro que os anti-reencarnação, os néscios, os ignorantes vão falar um monte de abobrinhas. Mas aqueles todos que falarem essas abobrinhas, o castigo que lhes espera é ter que encontrar uma alma penada desta. Esse é o castigo que espera por eles. E ver de perto a alma penada se manifestar no corpo de uma pessoa, às vezes até conhecida, para, é o castigo inerente ao aprendizado, para aprender que o que eu estou falando é verdade. Porque só mesmo depois que isso acontece, que a pessoa começa a compreender, mas então a morte não existe então. Então o que o Iri falou há 2000 anos e agora é verdade. Porque a maioria dos habitantes da Terra ignora. Inclusive eu conheço pessoas esclarecidas, estudadas, que insiste em dizer que morreu, acabou. Uma vez eu vi um cientista falar que a morte é uma fatalidade biológica. É claro, um discurso programado. É uma fatalidade biológica para o corpo físico. Mas o espírito não é à mercê dessa fatalidade biológica. O espírito continua. Não é nem à mercê, nem a beneficiado por ela. A fatalidade biológica é uma realidade. Corpo fenece, exaure, mas o espírito, porque o espírito habita no corpo, no sangue. Quando o indivíduo sai do corpo, o sangue coagula, porque não está mais vivificado pela presença do espírito e pela onipresença do Altíssimo. Porque no sangue de Deus habita o corpo dos filhos dele na terra e de todos os seres que habitam sobre a terra.
não só dos filhos dele, não só dos humanos. Todo ser que se move sobre a terra é animado pelo sopro divino. Então é isso. Luciano, de onde vêm as fobias de nascença? Por que alguém já nasce com fobia de certos insetos ou outros animais e continuam a manifestar já depois de adulto, mesmo os inofensivos? Depende de algum resquício sobrado no contexto karmático da existência anterior ou alguma influência sofrida no período da infância. Depende do tipo de fobia, podemos ter medo de bicho, né? Depende. Aí é uma pergunta que requer quase um livro escrito com exemplos. Então, tudo depende. Se quiser explicitar a pergunta, eu posso responder mais a contento. Assim é muito, muito, muito vago. Ah, eu tenho medo de formiga. Vou contratar um tamanduá, né? Eu tenho medo de mosca, vou contratar um sapo. É muito difícil responder essa pergunta se ela estiver mais explícita. É, mas é verdade, pense bem. Para cada veneno tem um antídoto, né? É sério, pode tocar. Jorge Irineu. Caro Inri, gostaria de saber o que o senhor pensa da exploração dos fiéis pelo mercantilismo dos evangélicos neopentecostais. É, neopentecostais, né? Não existe neopentecostal. Que não existe, neo seria novos. E não houve antigo, logo não tem novo. Houve sim uma reunião satânica, onde os espíritos enganadores incorporarem algumas pessoas para ludibriar. Exemplo, falarão línguas estranhas, é verdade. Falam línguas estranhas. Mas qual é o benefício da língua estranha se não unicamente acochar o cabresto do Evangelho? Unicamente. Vai lá num templo desse, chamado neopentecostal, como recentemente fiquei sabendo pela mídia que até sumiu uma criança num desses templos lá em São Paulo. Todo mundo viu, né? Até as autoridades estão em busca dessa criança. Então você vai lá num templo deste, como curioso, levado por algum parente, depois sai de lá encabrestado, só porque você viu um demônio lá incorporado em alguém falando uma língua que tu não conhecia. Pense bem, se tu és seduzido porque alguém fala uma língua que tu não conhecia, tu não estás vestindo a carapuça de jumento? Pense bem, se tu tens prazer, se tu és seduzido, porque lá, imagine lá naquela igreja, eu vi um pastor ou sei lá quem falando uma língua que eu não conheço. Ora, isso é um atestado de imbecilidade. Tu dizer que visse alguém falar uma língua que tu não conhece, por conta disto tu aceitaste colocar um cabresto e o status de evangelho. Se eu, quando me chamaram Jesus, deixei tudo muito claro, deixei claro também que não era para ir na igreja, eu disse assim, tu, quando orares, entra no teu quarto e fechar a porta, ora o teu Pai Celeste em segredo, ele vê o que se passa e te abençoa. Mateus 6, versículo 6. Por exemplo, aquela criança que eu acabei de ver a minha, se a família dela não tivesse ido na igreja, não estavam chorando agora perto daquela criança, porque teria ficado em casa, protegida pela família. Então é bom que todos pensem bem se vale o que eu ensinei a 2000 anos, Mateus 6, versículo 6, ou se vale o que os embusteiros que vieram depois de mim, que eu anunciei que eles viriam, ensinaram. Porque ele diz assim, orai e vigiai, que ninguém vos engane, porque muitos virão em meu nome. Farão prodígios, enganará muitos. Mateus 24, V5 e 24. E eles vieram em meu nome antigo Jesus, fizeram prodígios, com o fruto da delituosa chantagem do dízimo e venda de falsos sacramentos, compraram, adquiriram emissoras de rádio e televisão. E meu pai me mandou com o nome novo, Inri, justamente para diferenciar-me deles. Apocalipse 3, versículo 12. Muito bem, então se eu disse tudo isto, avisei
que era para orar e vigiar, e avisei que era para orar no quarto, a porta fechada. Então, só quem quiser ficar desprotegido pela divina providência, quem quiser desafiar as hostes celestiais, só quem quer desafiar o poder de Deus, é quem vai ouvir os charlatães que praticam estelionato religioso. Aliás, recentemente, fazem 30 anos que eu falo sobre estelionato religioso. Agora, recentemente eu vi na mídia, não lembro em que mídia, que parece que tem algum legislador, alguém está querendo mover montar um processo, uma lei para acabar com isso. É porque descaradamente, na cara mais dura do mundo, sem precisar comer gimocopim, eles pegam, é o bebê gimocopim, jogam na cara de qualquer um a violação do artigo 171 do Código Penal Brasileiro. O que, que significa isso, esse Código Penal? Induzir alguém a erro para oferir lucros. Então, quando um impostor que se diz pastor, que se diz meu servo, servo de meu pai, vai induzir uma pessoa ingênua, uma pessoa desorientada, uma pessoa desesperada, a que tem que tirar 10% de seu salário para dar para ele, ele está praticando estelionato, sim, religioso. Ele está violando o artigo 171, a partir do momento que ele induz um operário que ganha um salário miserável a tirar 10% de seu salário para dar para ele, isto é estelionato, meus filhos. E também a partir do momento que ele manda, ele cobra um sacramento. Quando eu disse em Mateus 10, versículo 8, ide, curai os enfermos, ressuscitai os mortos, expeli os demônios, curai os leprosos, dai de graça o que de graça recebeste, eu disse. Mateus 10, versículo 8. Se eu disse dai de graça o que de graça recebeste, como é que pode alguém em meu nome antigo, Jesus, em nome do meu Pai, cobrar um sacramento? Como? Sem violar os ensinamentos que deixei, sem violar que eu disse para orar no quarto, a porta fechada. Então eu estou explicando isto para que os seres humanos pensantes, e ainda respondendo as perguntas, obviamente, parem, meditem e tirem suas conclusões. Que eu não mandei ninguém pagar o dízimo, não mandei ninguém vender sacramento, e não mandei ninguém se submeter à chantagem, tanto do dízimo como da cobrança do sacramento. Quero que todos que me ouvem compreendam que eu não estou aqui falando nesse instante para ofender quem quer que seja. Mas se a verdade ofende, não posso fazer nada. Estou falando para despertar as consciências, porque meu pai disse que este é o ano do despertar. Então as consciências, eu percebo que elas estão começando a se despertar. Eu fiquei feliz quando vi esse tema, me veio pela mídia, até vou olhar onde está para oportunamente falar, que tem legisladores pensando em criar leis, e aliás, lei que eu considero que não precisa, porque já existe. Se o Código Penal fosse respeitado, fosse levado em conta, muitas coisas mudariam. Mas querem criar novas leis, façam bom proveito. Ocupem o tempo ocioso e criem, sim, novas leis para que os seres humanos se sintam protegidos dos lobos em pele de ovelha. Tenham todos a minha paz. Sidney Luiz. Senhor, você confirma o Espiritismo? Que animal não tem espírito? Por que os animais têm tanto amor com o ser humano? Quem é que diz que animal não tem espírito? Espiritismo. Ah! Diz ele. Então não são espíritas. Segundo ele. Hein? E ele que falou isso. Quem é essa pessoa que fez a pergunta? Sidney Luiz. Pois então, se ele ouviu isso alguma vez, essa sandice alguma vez, ele ouviu de alguém que não tem espírito. Porque espírita, por exemplo, quer dizer alguém que crê, que tem consciência da existência do espírito. E dizer que o animal não tem um espírito é uma insanidade. Porque o animal é animado pelo sopro divino. E o espírito, o que é senão uma partícula do macrocosmos,
Todos os seres que se movem sobre a terra são animados pelo sopro divino. Agora o animal ainda não conseguiu, o animal bestial, o status de alma, ainda não tem alma, que é como se fosse uma espécie de capa veludosa em volta do espírito. E isso o animal não tem, porque ainda não evoluiu. A alma só é acoplar, vamos dizer, uma linguagem bem simples, por ocasião da evolução do espírito, que nem todos alcançam. Agora, espírito, todos os seres que se movem sobre a terra têm espírito, e se alguém disser que animal não tem espírito, este alguém ainda precisa sofrer muito, pastar muito, gramar muito, para compreender que sim, que todos os seres que se movem sobre a terra são animados pelo sopro divino. Conforme eu canso de dizer que cada partícula de vosso sangue é animado pela onipresença de Deus, que o Deus é o supremo criador, o criador supremo do universo. Ele é onipresente, onisciente e onipotente. Então, na sua condição de onipresente, ele que vivifica cada partícula de vosso sangue e cada célula de vosso corpo. E também tenho dito anteriormente aqui, reitero uma vez mais, que não são só os seres humanos, todos os seres que se movem sobre a terra. Agora, aí que está adquirir o status de ser humano, verdadeiramente ser humano, compreende também ter alma. Porque existem muitos bípedes com um vestimenta carnal parecida com o humano, mas não tem ainda o status de humano. Tem falsamente, mas não merecia, porque não tem aqueles seres que cometem esses crimes bárbaros, que aí os próprios parceiros dizem: é um desalmado. A palavra, porque dizem, este é um desarmado, olha o que ele fez, ele é um desarmado. Quer dizer, ele tem um espírito, mas não tem alma. Deu para entender? A voz do povo é sim a voz de Deus. Ninguém é obrigado a crer. Eu me rendi a isto há 2000 anos. Quando o povo disse crucifique, crucifique, e o Pilato disse, defenda-te, não vês que eu posso te crucificar ou te condenar? Eu disse, nenhum poder teria se não te fosse dado do céu, disse, do alto. Porque eu vi que o povo disse crucifique, crucifique, então eu reconheci que tinha chegado a minha hora e que eu tinha que ser, sim, crucificado, oferecido em holocausto pelo pecado da humanidade. Cabuterimon, vai ter dilúvio no centro-oeste? Cara, pergunta, né? Bem, de vez em quando dá um dilúviozinho aqui, básico, né? Na época da chuva. Agora temos um período de estiagem aqui que vai começar agora, né? Mas de vez em quando vem um dilúvio assim, assim. Mas é pouca coisa, não há perigo. É uma pergunta assim tão engraçada. É que não há perigo de aqui no centro-oeste a gente nivelar-se ao mar. Não, não está previsto nos próximos séculos. Tá bom? Zé, Inri, você cura gagueira? Não, eu nunca curei ninguém, nem curo. Meu pai é que faz as obras. Há 2000 anos eu já disse. Disseram, mestre, bom mestre. Disse, eu não sou bom. Meu pai é bom, é ele que faz as obras. Então, para ele tudo é possível, sim. Se o que portador da gagueira vier buscar sinceramente a bênção dele, não para me testar, e sim para obter a bênção, o Senhor pode agraciá-lo sim com a bênção, como eu vi em muitos lugares, em muitas cidades do Brasil, até da Europa, então, acontecer coisas assim, incluindo doenças como câncer, etc. Mas sempre só ele. Eu sou apenas o executor de sua santa vontade. E se alguém vem à minha presença dizendo, eu vou ver se o Inri é Cristo, ele me cura, ele perde o tempo. Só pode vir aqui se disser assim, bom, eu vou pedir ao Pai, vou lá no Inri, eu vi, ouvi a voz dele e diz que pela voz eu haveria de reconhecer e vou lá. Vi ele,
Eu sei que ele pode me aliviar dos meus achaques, de minhas dores. Daí vem aqui, eu invoco o Pai, como vocês devem perceber, na hora da bênção, não digo te abençoo nunca, jamais. Eu invoco o meu Pai, e Ele é que abençoa, Ele é que faz as obras. Ontem, hoje e sempre, nunca. Não tenho poder nenhum para curar ninguém, nem para fazer nada por ninguém. Só o meu Pai tem. Ele tem, pode e faz quando o penitente vem, humilde, pedir a proteção dele. Danilo Elton. Bom dia, Henri. Quando a alma penada cansa da vida de alma penada e deseja se aproximar de Deus, ela é auxiliada de alguma forma? Claro, se ela conseguir retroceder, se ela conseguir se arrepender das coisas que fez, já começa o caminho da regressão. Me lembrei agora, em falando desse assunto de cura, me lembrei agora que eu recebi essa semana a visita de um neurocientista que há 4 anos atrás esteve aqui e que ele ia perder um dedo do pé, lembrei agora, e ele, porque ele tinha problema seríssimo com diabetes, pediu para mim há 4 anos atrás para colocar minha mão, que eu não uso para cumprimentar as pessoas, na ferida dele, no dedo dele que estava necrosando, e ele veio aqui ontem, né? Anteontem. Segunda-feira. E disse para mim, olha, ele tirou o sapato, fez questão de tirar o sapato, a meia. Eu digo, bom, vou sentir um cheirinho de chulé, tudo bem. Mas não, ele está bem limpinho. E mostrou bem, olha, o meu dedo está intacto. Né? Ainda me disse, lembra que aqui embaixo também estava necrosando? Eu disse, é, meu filho, lembro sim. Senhor Deus, meu Pai, fez esta obra. Né? E ele disse que vai voltar aqui me visitar de novo, fazia 4 anos que eu não vi ele. Né? Que o Senhor o proteja, o abençoe. E é um pecador. É um pecador, mas na hora da dor ele veio, pediu, e meu Pai fez a obra. O nome dele é Felipe. Claro que eu não vou dizer o resto do meu nome para ninguém. Mas é engraçado que ele disse que na infância, quando ele estudava, a professora dele disse que Felipe queria dizer cavalo. Então, eu achei até simpático ele assumir um nome de um animal tão nobre, né? Tenho todos a minha paz. Gaguinho, Henri, você consegue ver o futuro? Meu Pai, que é o Senhor da vida, do futuro, é que sabe tudo. E às vezes ele me dá a ver, sim, me dá a vislumbrar o futuro. Mas só aquilo que ele considera relevante. Por exemplo, em 1980, quando eu estive aqui em Brasília pela primeira vez, ali no Hotel das Américas, que eu abri a janela de manhã cedo e olhei esse céu maravilhoso, e ele disse assim, aqui é a nova Jerusalém do Apocalipse, disse o Senhor. Eu fiquei assim estupefato. Aí ele disse, aqui vai ser sediado o meu reino, disse o Senhor. Mas não no início, disse ele. Aí eu olhei tudo, já daquele momento em diante eu me passei a sentir nascido aqui. Na minha mente ficou desde então sempre aquela lembrança daquele momento. E aí quando fundei a SUST, já mandei colocar nos estatutos da SUST que a sede definitiva seria em Brasília, em 1982 já. E eu quando vim aqui daí em 81 de novo, que eu estava com o povo lá no, na praça da Tour da TV, eu olhava para o povo, falava, e me sentia já daqui. Sentia que aqui seria a minha última casa. Meu verdadeiro abrigo. E estou aqui. Então eu vi o futuro que meu Pai me mostrou. E ele disse ao Senhor, ainda falando no futuro, que no futuro a humanidade toda vai compreender
que Brasília é a capital mística do mundo, a Nova Jerusalém. E ele diz que, em que pese falarem o que falam de Brasília, que as pessoas ignoram, não compreendem, não sabem separar a Brasília administrativa, a Brasília que envolve, que recebe gente de todas as índoles, porque Jerusalém também recebia gente de todas as índoles e até agora recebe. Então a Nova Jerusalém, que recebe gente de todas as índoles, então os ignorantes não podem ser Brasília, Nova Jerusalém. Nunca, lá só tem corruptos, lá Brasília, Nova Jerusalém, sede do governo federal do Brasil, capital mística do mundo, ela recebe todas as gentes. Mas eu queria recomendar àqueles que pensam assim, que meditem. Tá bom, Cuco. Recomendar àqueles que pensam assim, que meditem. Que os eventuais legisladores corruptos, os eventuais políticos corruptos que aqui vêm, eles não são eternos. Eles vêm e vão. Agora, Brasília é a capital mística do mundo. Eles fenecerão, desencarnarão em suas cidades, em suas origens, e Brasília continuará existindo. Brasília foi programada, arquitetada, criada pelo Altíssimo, que inspirou, obviamente, os fundadores, para ser a capital mística do mundo. Ninguém é obrigado a crer. Assim como dizem, aquele ali é Cristo, aquele é o Filho de Deus, aquele é o Cristo. Nunca! Assim, as mesmas vozes babugentas dizem que Brasília não pode ser a capital mística do mundo, não pode ser a Nova Jerusalém, porque ela aqui recebe também pessoas de índole questionável, de índole obscura. Mas é a capital mística do mundo. Um dia toda a humanidade vai compreender que eu não estou brincando, eu não estou falando brincadeira, estou falando o que meu pai disse que eu devo falar. E olhem bem, quem quiser conhecer, pode a título de curiosidade jurídica, ver o Estatuto da SUS e ver que lá no início, na fundação, está escrito assim, que a sede será transferida, centralizada definitivamente em Brasília, capital federal, Nova Jerusalém. Tá, para quem quiser ver, tá? Tenho todos a minha paz. Juarez, quanto tempo você demorou para chegar lá no Pai? Lá no Pai, que ele se refere, é no infinito. E no infinito o tempo não conta, meu filho. Não faz nem um segundo que fui crucificado. Na contagem do tempo pelo Pai, não faz nem um segundo que fui crucificado. Então logo não conta o tempo. Inclusive aproveito o ensejo dessa pergunta para dizer o seguinte, que tem muita gente que confunde as leis divinas registradas no bojo das Sagradas Escrituras, porque dizem que ela não combina com os estudos arqueológicos, porque ignoram o significado místico, cabalístico da Bíblia. Porque a Bíblia é um livro de letras mortas, repleto de fábulas, parábolas, lendas, mas é sim o estojo guardião das leis de Deus, que ele permitiu que fosse colocado dessa forma, para que só aqueles a quem ele inspira, aqueles que vêm humildemente pedir para ele compreensão, ele inspira a examiná-la cabalisticamente. Então podem compreender o significado e perceber que não existe contradição entre a arqueologia e qualquer outra ciência com a Bíblia. Porque compreenderão então que o Altíssimo, o Criador Supremo, jamais se ajoelharia diante de um calendário. Logo, ele não está à mercê de calendário. Ele disse que mandou colocar lá que o mundo foi criado em 6 dias para facilitar a vida dos habitantes da terra, para que o homem tivesse o 7º dia como descanso e é o dia do Senhor. Mas é bom que todos saibam
que esses 6 dias podem ter sido 6 trilhões de anos, meus filhos. Aí onde os arqueólogos entram em harmonia comigo, com o que eu falo. Pode ser 6 trilhões de anos, pode ser, inclusive, como a evolução. Que muito antes de Darwin, já o Anaximandro, lá na Grécia, expôs como é que ocorria a evolução. Então é claro que se você olhar para uma galinha agora, ou para um peixe agora, olha para um peixe, vai lá, pega uma sardinha, olha para ela, e vê se daqui meia hora ela vai virar um pássaro. Não vai, entende? Vai levar tempo para aquelas barbatanas dela assim virar a asa, depois de muitos séculos, daí ela vai voar. Inclusive, recentemente eu vi na mídia uma coisa muito interessante, um peixe com asa, um peixe que voa. Queria até que eu colocasse no observatório sideral, já foi colocado? Para que as pessoas possam ver. Um peixe que voa. Que interessante, sério? Que vem corroborar isso que estou falando. Quero que coloquem lá, se possível, para que todos possam ver um peixe que voa. Porque quem olha assim, se olhar, diz bem, na Bíblia onde está escrito que Deus criou, primeiro, água, o mar, os peixes, depois as aves do céu, aí dá para compreender na cronologia, que daí o peixe saiu voando, mas não assim. Fique a olhar na beira do mar, de repente, além das gaivotas, tu nunca vai ver uma tainha sair voando. Entende? Não. Tu tens que demorar muito tempo indevido aqui na Terra para um dia tu poder ver. E não dá para tu te encontrar sempre com a tainha para ver se ela já está voando ou não. Então tens que usar um pouco a cabeça, raciocinar e dar uma ocasião ao teu sistema neuronial a meditar. Ah, mostra lá, olha, isso aqui, para um quadro como esse, o pintor deve ter feito em alguns dias, mas a obra divina leva milhões de anos. Olhem bem. Olhem bem aqui os animais virando gente. Olha lá o simbolismo da morte. Olha aquele velhinho lá, já tá tão arcado que daqui a pouco ele atravessa o rio da morte e já sai lá uma criança. Olha lá. Estão vendo bem? Aqui, ó. Ele está aqui, o moço. Está ali o Hélio Queiroz também. Tem ali, cara, um deles. Hélio Krause, galera. Puta. Aqui vem um amigo Hélio Krause, agora confundi com o Hélio Queiroz, que é meu amigo também aqui do Brasil. Olha só, ainda bem, obrigado pela correção, minha filha. Aqui está correndo na minha cabeça. Ai, não acredito. Pois é, então daí vê, vai. Isso é uma ilustração para facultar aos seres raciocinantes e pensantes uma ideia como seria, mas ainda assim não corresponde com a realidade, né? A realidade é muito mais chocante. Vou pedir ao pai, agora está terminando o programa, né? E lembrar então que no próximo sábado, já vai começar, aí vamos poder estender mais as perguntas. E agora, antes de me despedir, não me canso de lembrar que na luz de meu Pai, Senhor e Deus, que é em mim, continuo amando todas as criaturas que se movem sobre a Terra, sem exceção, pelas razões que acabei de expor, sem exceção, amo todas as criaturas que se movem sobre a Terra. Obviamente, em consonância coerente com a eterna e divina lei da igualdade, que consiste tão somente em distribuir-se desigualmente desiguais na medida em que se desigualam. Pedi ao Pai a bênção. Tinha algumas coisas mais a falar, mas é bom, como dizem alguns para mim, é bom deixar um gostinho de quero mais. A gente se vê no outro dia, né? E no que depender de mim, no que depende de mim, meus filhos, a gente sempre se encontra. Aqui e depois lá. De acordo com a vontade do Altíssimo. O Pai eterno e inefável, Deus infalível, Criador do Universo, das culminâncias do teu reino, do trono do teu poder, do alto do qual teus olhos temíveis
tudo descobre em tudo bem, abençoe teus filhos com saúde, luz e justiça, porque tua é toda glória para todo sempre, ó Pai, que a paz seja com todos. Queria dizer ainda mais uma coisa. Eu leio, eu vejo as coisas que me são enviadas pela net, leio, vejo, escuto, e vejo muitas vezes seres humanos se odiando, se degladiando por motivos religiosos. Porque um não crê no que o outro crê, porque um... Eu queria recomendar aos filhos de Deus que jamais, nunca, jamais guarde qualquer sentimento negativo em seu coração, qualquer coisa, porque alguém não crê em mim. Jamais. Sejais compreensivos. Pensai no Senhor. Pensai que se teu irmão, teu vizinho não pode ver quem sou, a culpa dele não é de agora. Não é que ele, não, às vezes ele não pode ver mesmo. Então se Deus te deu essa graça de ver, de me reconhecer pela voz, lembra-te que em vez de odiar o teu irmão, o teu vizinho, o teu conhecido, o teu parente, agradeça ao Senhor, ao Pai, por ter te dado essa graça. E tenha paciência, porque como eu disse anteriormente, esse é o ano do despertar. Muitos se despertarão. Muitos, aqueles que podem ser lhes dado a conhecer a verdade, e se cumprirá o que eu disse a Benignanos. Conhecereis a verdade, e a verdade vos tornará livres. Até sábado e até sempre, meus filhos. Excelente semana para vocês e até sábado que vem.